Thank you.
Bom dia, senhoras e senhores. Gostaríamos de convidar a todos aqueles que não conseguiram um assento neste auditório que se dirigissem para a sala lá atrás, onde tem um telão que vai funcionar transmitindo toda a cerimônia. E quem vai acompanhá-los e orientá-los é a chefe de gabinete, senhora Consuelo. Parece que, por normas da casa, não deverá haver pessoas em pé. Então, há bastante lugares para todos que não conseguiram lugar neste auditório. Agradecemos e, por favor, dirijam-se àqueles que não conseguiram seus assentos aqui. Obrigado.
Thank you.
Senhoras e senhores, dentro de mais alguns instantes, daremos início à nossa cerimônia. E antes de darmos início, contaríamos, por favor, com a colaboração de vocês, colocando seus celulares no modo silencioso ou vibratório, por favor. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Senhoras e senhores, muito bom dia. Sejam todos bem-vindos à celebração da posse do professor Gerson Lima Silva no cargo de presidente da FAPERJ, Fundação Carlos Chagas de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro. Anunciamos a presença do senhor Wilson Witzel, governador do Estado do Rio de Janeiro. Convidamos o governador a compor seu lugar à mesa de honra, acompanhado das seguintes autoridades: senhor Leonardo Rodrigues, secretário de Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação; senhor Gerson Lima Silva, presidente da Fundação Carlos Chagas de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, FAPERJ; senhor Rui Garcia Marques, magnífico reitor da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, UERJ; senhor Luiz Davidovich, presidente da Academia Brasileira de Ciências; senhor Antônio Egídio Nardi, vice-presidente da Academia Nacional de Medicina; e também o senhor André Godoy, presidente da FINEP, Financiadora de Inovação e Pesquisa. Por favor, queiram todos ocupar seus lugares. Para dar as boas-vindas a todos, convidamos o senhor Luiz Davidovich, presidente da Academia Brasileira de Ciências. Bom dia, é um grande prazer ter aqui essa cerimônia de posse do presidente da FAPERJ, Gerson Lima Silva, nosso colega da Academia Brasileira de Ciências. Eu quero cumprimentar os meus colegas de mesa, o governador Wilson Witzel, governador do Rio de Janeiro, Leonardo Rodrigues, secretário de Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação, Rui Garcia Marques, reitor da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, Gerson Lima Silva, presidente da FAPERJ, André Godoy, presidente da FINEP, e Antônio Egídio Nardi, primeiro vice-presidente da Academia Nacional de Medicina. Quero cumprimentar também todas as autoridades aqui presentes, todos os colegas da Academia, e cumprimento todos os presentes, nomeando quatro pessoas, o Ildeu Moreira, meu colega como presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, colega de muitas batalhas pela ciência, pela tecnologia, pela inovação no Brasil; José Murilo de Carvalho, que é membro da minha diretoria, é também não só membro da Academia Brasileira de Ciências, como membro da Academia Brasileira de Letras. Então, e se bobear, acaba membro da Academia Nacional de Medicina também, não sei, né? Enfim, quero cumprimentar também o João Moreira Salles, que está aqui em algum lugar, né? E que tem prestado um grande serviço à ciência brasileira através do seu Instituto Serra Pileira, uma grande iniciativa que nós esperamos sirva de exemplo para outros empresários, outras pessoas aqui no Brasil. E, finalmente, quero cumprimentar também todos em nome desse grande cientista, grande companheiro de lutas também, o professor Jacó Palles, que foi meu antecessor. Que foi meu antecessor como presidente da Academia Brasileira de Ciências, uma força da natureza, usando uma expressão que o professor Jacó Palles aplicou a outras pessoas, né, e que realmente
ajudou a construir uma instituição fantástica no mundo, que é o Instituto de Matemática Pura e Aplicada. Um exemplo do que brasileiros podem fazer na ciência. E o professor Jacopari certamente teve um grande papel nisso aí. Então, eu quero dizer também que o Estado do Rio de Janeiro tem características ímpares. Né? Nós abrigamos aqui instituições de pesquisa de grande relevância nacional e internacional. Se nós olharmos só para a cidade do Rio de Janeiro, é impressionante a densidade de pesquisa que existe aqui. Né? Além do IMPA, temos o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, temos as várias universidades que estão aqui, né? Federal do Rio de Janeiro, Unirio, Universidade Estadual do Rio de Janeiro, né? Logo além da Bahia, né? Atravessando a Bahia, Universidade Federal Fluminense, né? Temos a Fiocruz, né? temos o Instituto Nacional de Tecnologia, enfim, mencionar algumas, a gente sempre peca por não mencionar outras, mas esses são apenas exemplos da potência científica e de inovação que tem aqui, na cidade do Rio de Janeiro e no Estado do Rio de Janeiro, à espera de um apoio continuado, de um apoio sólido, né, que evite as flutuações que nós temos tido nos últimos tempos. Então, é com esperança, governador, né, que o recebemos aqui na Academia Brasileira de Ciências, também o secretário estadual de Ciência e Tecnologia, com esperança que os recebemos, queremos, de fato, ver uma FAPERJ forte. E quero parabenizá-los, em particular, pela indicação do professor Gerson Lima, né, que garante, eu acho, essa continuidade das ações da FAPERJ, sujeito, evidentemente, ao apoio do governo estadual. É muito importante imitar o que dá certo. Né? E São Paulo se beneficiou muito do apoio da FAPERJ, que foi um apoio regido pela lei dos duodécimos, isso é, cada mês tinha que depositar nas instituições de ciência e pesquisa. Não bastava depositar só no final do ano. Né? Então, nós gostaríamos muito de alcançar esse patamar aqui no Brasil. Eu brinquei, meus colegas paulistas vão me perdoar pela brincadeira, né, que, às vezes, perder cérebros para outros países, a gente, quem sabe, recupera depois. Né? Mas não é tolerável perder cérebros para São Paulo, porque eles ficam lá. Né? Eles ficam lá. Então, nós contamos com o governador do Estado para apoiar resolutamente a ciência, a tecnologia e a inovação nesse Estado. E, aliás, a experiência que nós temos aqui no Estado nessa área é fantástica. Né? Basta ver que uma ex-vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências, a Joana Doberainer, trabalhando lá em Seropédica, né, no laboratório da Embrapa e também colaborando com a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, ela bolou uma maneira, né, de implantar nitrogênio no solo usando bactérias. Essa inovação desenvolvida pela Joana multiplicou a produtividade da soja em pelo menos 4 vezes, em alguns lugares 7 vezes, e economiza ao Brasil bilhões de dólares anualmente por não termos que importar adubo nitrogenado. Basta ver que a economia anual é da ordem de 4 vezes o orçamento da Embrapa. Mais uma evidência de que investimento em ciência, tecnologia e inovação economiza recursos para o Estado. É boa para a economia brasileira. Temos na UFRJ um tanque oceânico fantástico. Uma vez os chineses foram lá examinar o tanque oceânico e ficaram admirados, né, que simula plataformas de petróleo. Né? Eu não sei ainda se é o maior do mundo, porque como os chineses estiveram lá, né, talvez não seja mais o maior. Né? Mas certamente é um exemplo do que a ciência, a tecnologia podem fazer aqui no Rio de Janeiro. Então, governador Witzel, secretário de Estado Leonardo Rodrigues, né, é com muita satisfação que os recebemos aqui e com muita esperança, né, de que essas oscilações de recursos da FAPERJ, que essa, muitas vezes, o menosprezo do governo estadual pela ciência no Estado do Rio, vai mudar, né, e que nós vamos ter um apoio constante que vai certamente enriquecer a economia do Estado do Rio de Janeiro e vai ser boa para o Brasil também. Né. Aqui têm sido feitas inovações na saúde que têm beneficiado todo o Brasil. E por que não dizer? Tem beneficiado o mundo também, né, como foi o caso da Zika, como é o caso agora de pesquisas sobre o mal de Alzheimer, né, que têm sido feitas aqui no Estado do Rio. Então, é isso, tá certo? Conte com a nossa comunidade, governador,
Estamos prontos a colaborar gratuitamente, dando ajuda ao Estado na formulação da política científica. Muito obrigado por estar aqui conosco. Passamos a palavra neste momento ao senhor Rui Garcia Marques, magnífico reitor da UERJ, que falará em nome dos demais reitores aqui presentes. Senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, senhor secretário de Ciência, Tecnologia e Inovação, Leonardo Rodrigues, senhor presidente da Academia Brasileira de Ciência, Luiz Davidovich, senhor vice-presidente da Academia Nacional de Medicina, aqui representando o senhor presidente, Antônio Egídio Nardi, magníficos reitores, vice-reitores, pró-reitores e demais autoridades presentes, senhor presidente da FINEP, André Godoy, senhor presidente da Fundação Carlos Chagas Filho de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, a nossa FAPERJ, Gerson Lima da Silva, pesquisadores e docentes de muitas instituições sediadas em nosso estado, funcionários da FAPERJ, com quem tive a honra de trabalhar, senhoras e senhores, a comunidade científica do Estado do Rio de Janeiro está em festa com a chegada do professor Gerson Lima à presidência da FAPERJ. Gerson assume a presidência da FAPERJ, uma instituição que ele conhece em plenitude, por ter sido seu diretor científico entre 2003 e 2018, com aprovação maciça desta comunidade. Tive a oportunidade de trabalhar por 8 anos seguidos com o professor Gerson e não tenho qualquer dúvida em afirmar que ele reúne todas as qualidades para assumir a presidência do grande órgão de fomento à pesquisa em nosso estado. Senhor governador, a FAPERJ é de primordial importância para todas as instituições de pesquisa e inovação sediadas no estado e, de um modo todo especial, para as nossas universidades estaduais. Precisamos restabelecer, no menor espaço de tempo possível, a capacidade de fomento à ciência, à tecnologia e à inovação da FAPERJ. Nos últimos 3 anos, o auxílio à pesquisa foi drasticamente reduzido, resistindo apenas o pagamento de bolsas. Sabemos da situação crítica em que ainda se encontra o nosso estado, mas permita-me, senhor governador, peço-lhe um olhar especial para a FAPERJ. É indispensável que tenhamos um cronograma para o pagamento de todos os auxílios que foram aprovados pela Fundação, alguns ainda no segundo semestre de 2014. Esses auxílios foram aprovados, mas não pagos, e eles são absolutamente necessários para o funcionamento e desenvolvimento de milhares de laboratórios e linhas de pesquisas em todas as áreas do conhecimento, em todas as instituições de ensino e pesquisa sediadas no Estado do Rio de Janeiro. Esse cronograma é indispensável para todos nós. É indispensável que ele seja realizado, divulgado e seguido. Professor Gerson, meu amigo Gerson, sei que você assume a presidência da nossa fundação no momento em que isso constitui um grande desafio, mas tenho certeza que a sua administração será um sucesso. E é isso que lhe desejo. Sucesso, muito sucesso, para a retomada do pleno funcionamento da nossa FAPERJ. Conte com meu apoio em tudo que for necessário e digo isso em meu nome e em nome da instituição que eu represento, a nossa UERJ. Força e sucesso, professor Gerson. Para fazer uso da palavra, convidamos o senhor Gerson Lima Silva, presidente da FAPERJ. Bom dia a todos. Excelentíssimo senhor governador do Estado, Rio de Janeiro, Wilson Witzel.
O senhor vice-governador não está presente, mas leva os cumprimentos para ele, por favor, senhor Cláudio Castro, senhor secretário de Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação, Leonardo Rodrigues, meu querido amigo, senhor presidente da Academia Brasileira de Ciência, professor Luiz Davidovich, em nome de quem cumprimento todos os membros da Academia, o excelentíssimo senhor presidente da Academia Nacional de Medicina, vice-presidente, que representando o presidente Jorge Alberto, meu também amigo e colega lá da UFRJ, professor Antônio Gidinardi, em nome de quem cumprimento todos os meus confrades e confreiras aqui da Academia, meu amigo também, presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, professor Ideu Moreira, magníficos reitores e pró-reitores de universidades fluminenses, difícil de nominar todos, cumprimento meu amigo Rui, o professor Rui Garcia Marques, reitor da UERJ, o professor Roberto Lerre, que é o meu chefe, né, na minha alma mater, e aproveito também para cumprimentar o professor Padre Josafá, mas vejo aqui que tem vários amigos, reitores e pró-reitores de várias universidades, sintam todos cumprimentados. Cumprimento os diretores e representantes de ministérios, agências federais, FINEP, CNPq, Embrapi, meu amigo Jorge Guimarães, que está presente. Cumprimento a todos, aproveito para cumprimentar o presidente em exercício da FINEP, Dr. André Luiz Godoy, e estender esses cumprimentos a toda a diretoria, o Vanderlei de Souza, Márcio Girão e todos os funcionários aqui do governo federal. Cumprimento os diretores e membros das dezenas de instituições de ciência e tecnologia aqui presentes, federais, estaduais e privadas. Também aproveito para registrar de novo a presença dos amigos lá do Instituto Serra Pileira, o Gaguilanil, o João Moreira Salles, que vieram também mostrar a importância da ciência no estado e também por, mais uma vez, agradecer também, como o Luiz já mencionou, de terem escolhido o estado do Rio de Janeiro e a cidade do Rio de Janeiro como sede do Instituto. Bem, aproveito para cumprimentar todos os membros da diretoria da FAPERJ, do Conselho Superior, que é a professora Ângela, presidente do Conselho Superior da FAPERJ, vários membros do Conselho, assessores, e acho que também a gente, né, uma instituição que faz com as pessoas, e a FAPERJ, senhor governador, está muito bem representada aqui por dezenas de funcionários da FAPERJ, que eu cumprimento com o meu coração. Em nome dos membros da mesa, cumprimento a todas as autoridades do Executivo, Legislativo e Judiciário, os pesquisadores, estudantes e membros da comunidade científica, meus queridos amigos, meus familiares aqui presentes, senhoras e senhores. Eu não vou fazer igual o Luiz, que é fazer um discurso de improviso, vou ler o meu discurso. É com muita honra que ocupo a presidência da Fundação Carlos Chagas Filho de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, FAPERJ, missão a mim conferida pelo governador Wilson Witzel e pelo secretário de Ciência e Tecnologia, Leonardo Rodrigues. Trago na minha bagagem a formação que tive dos meus pais, minha mãe Janete, em memória aqui representada pela minha irmã, presente aqui, a Cláudia Terezinha, e meu pai Hugo, também presente aqui na segunda fileira. Cresci em uma família, senhor governador, modesta, no subúrbio do Rio de Janeiro. Minha mãe, dona de casa e doceira, e meu pai, membro da Marinha, fuzileiro naval. como o senhor governador já foi. Está ali ele sorrindo. A minha sogra também, minha segunda mãe. Trago também na bagagem a formação em escolas públicas, o curso de medicina da UFRJ e que culminou com doutorado também pela UFRJ no Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, que é o mesmo patrono da FAPERJ, cientista com quem tive a sorte e a honra de conhecer e me nutrir dos seus ensinamentos. O governador, fui premiado pela vida de ter cruzado com muitos grandes mestres, como meu ex-orientador, professor Sérgio Vejovic Almeida, o professor Leopoldo de Meis, que criou o Instituto de Bioquímica Médica Leopoldo de Meis, também com vários colegas aqui presentes, ao qual pertenço, e meu ex-orientador de pós-doutorado, professor Gregório Weber. Não poderia deixar de mencionar nesse momento os meus alunos, com os quais sempre pude aprender, mais do que ensinar, além dos vários colaboradores.
E não posso deixar de registrar também o meu agradecimento à minha família, à minha esposa, maior luz da minha vida, Débora Fogel, que está presente, membro da Academia Brasileira de Ciência, professora e pesquisadora da UFRJ, meus filhos Juliana, Estevo, Vitor e Ana, meu cunhado Miguel, enfim, vários membros da família, Celso, Maria. Governador, tenho certeza que eu não estaria apto e pronto a frequentar esse desafio, a enfrentar esse desafio que é presidir a FAPERJ, se não fossem instituições por onde passei e as pessoas que sempre me apoiaram ao longo desse caminho, incluindo a própria FAPERJ, onde exerci anteriormente a função de diretor científico, e a Academia Brasileira de Ciência, aqui devidamente representada pelos seus membros, pelo seu presidente, professor Luiz Davidovich, e pelo seu ex-presidente, professor Jacó Palles, também um grande mestre que sempre me orientou. Eu tenho muita gratidão por todos aqui presentes e aproveito o momento para saudá-los. Tenho convicção que a comunidade científica e tecnológica, os empreendedores, os professores, os pesquisadores e estudantes, constituem a maior riqueza que o Estado do Rio de Janeiro possui. Esse time está, senhor governador e senhor secretário, comprometido com a recuperação do nosso Estado, se convocado a fazê-lo. O Estado do Rio concentra um avantajado número de instituições de excelência que eu enumero, também pedindo perdão, não conseguirei enumerar todas, mas dando como alguns exemplos, 3 universidades estaduais, como a UERJ, a UENF, a UESO, 4 universidades federais, a UFRJ, a UF, a Unirio e a Federal do Rio de Janeiro, a UF aqui também, com seu representada pelo seu reitor, Antônio Nóbrega, também amigo e membro do Conselho da FAPERJ, a nossa Pontifícia Universidade Católica, a PUC, a Fundação Getúlio Vargas, muitas universidades privadas, a FAITEC, o CEDERJ, o CCEJ, os institutos federais de ensino, institutos de pesquisa estaduais, como o PESAG, o Itaú Brasil, o Instituto do Cérebro, como institutos federais associados ao MCTI, que é o Ministério de Ciência e Tecnologia e Inovação, como o IMPA, o CBPF, o LNCC, né, o Observatório Nacional, o Instituto Nacional de Tecnologia, o MASH, entre outros. Instituições estratégicas associadas ao Ministério da Saúde, como a Fiocruz, como já mencionado, o Instituto Nacional do Câncer, associado ao Ministério da Economia, como o Instituto de Meteorologia, o IMETO e o IPEA, e ao Ministério da Agricultura, as nossas unidades da Embrapa. A esta lista podemos incluir as fundações e institutos privados, como o Instituto DOL, Instituto Serra Pileira, parques tecnológicos, centros de pesquisa das Forças Armadas, de hospitais de empresas, como centros de pesquisa de empresas como o SEMPES, a General Electric, a L'Oréal, além de empresas de base tecnológica, impossível aqui eu listar todos. 4 das nossas universidades estão entre as 20 universidades melhores avaliadas no país, que são UFRJ, UERJ, UF e PUC. Com todo esse patrimônio imensurável, somos o segundo estado em maior produção de conhecimento e inovação do país. Levando-se em consideração que nos dias atuais conhecimento é riqueza, podemos afirmar que o estado do Rio de Janeiro é rico, senhor governador. E essa riqueza precisa ser valorizada, nutrida e chamada a contribuir na solução dos problemas prominentes. Talvez até mais ser chamada a contribuir, que é um está pronto exatamente para fazê-lo. E há inúmeros exemplos que atestam esse fato. Cito aqui as pesquisas com pré-sal, com doenças transmitidas por mosquito, como zika, febre amarela, dengue, chikungunya, pesquisas em clima e desastres naturais, pesquisas em novos materiais, pesquisas em violência e desigualdade, entre outros. Nesse cenário, a principal missão da FAPERJ é fazer com que esse grande patrimônio científico e tecnológico do Estado gere conhecimento novo, ciência, estado de arte, e que participe ativamente do desenvolvimento sustentável e da recuperação econômica e social do Rio de Janeiro. Faço uma pausa para prestar homenagem ao nosso Museu Nacional, apresentado aqui pelo seu diretor, Patrimônio do Rio de Janeiro e do Mundo. As efêmeras châmaras não extinguiram no seu maior acervo, o conhecimento, que é perene. O Museu Nacional está cada vez mais vivo e sempre poderá contar com a FAPERJ, como seu diretor, Alexander Kellner. Sempre que há uma crise econômica, senhor governador, o primeiro impulso de alguns governantes é fazer cortes no orçamento de ciência e tecnologia. Há muitas exceções a essa medida pelo mundo, especialmente nos países desenvolvidos.
Isso ocorre porque o maior retorno do investimento em ciência e tecnologia ocorre em médio e longo prazo. Uma pesquisa publicada no NIH, de acordo com o diretor-geral do Instituto Nacional de Saúde americano, Dr. Francis Collins, cada dólar investido pelo NIH, né, na área de pesquisa biomédica da saúde resulta em um retorno de 2,2 dólares em 12 meses, em curto prazo. O retorno a longo prazo é muito maior. Exatamente por isso que a China está investindo mais de 2% do PIB em pesquisa e desenvolvimento e Coreia do Sul e Israel chegam a 4,5%. No Brasil, cerca de 1% do PIB é investido nas atividades de pesquisa e há planos alvissareiros de chegarmos a 2%. E até 3%, conforme o próprio ministro, uma das suas primeiras declarações, entrevistas, ele mencionou, o ministro Marcos Pontes. O Estado do Rio de Janeiro, através da FAPERJ, pode somar a esse esforço nacional para alcançar a marca de 2% investido em pesquisa e desenvolvimento. São muitos os desafios a serem enfrentados pela FAPERJ, mas certamente o maior deles é a recuperação da execução do orçamento, como previsto pela Constituição do Estado do Rio de Janeiro, que aloca 2% da arrecadação líquida para a Fundação. Por conta da crise econômica e fiscal, conforme já mencionado pelo meu amigo Rui Garcia Marques, o governo anterior não conseguiu repassar o orçamento previsto pela Constituição à FAPERJ, o que levou a um atraso no pagamento dos projetos aprovados e, obviamente, um comprometimento das pesquisas realizadas. Tenho convicção de que, com acordos de recuperação fiscal e com uma gestão responsável, será possível termos um plano de recuperação do status financeiro da FAPERJ. Já como parte desse projeto de recuperação da agência, o Governo do Estado, através da FAPERJ e da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, a SECTI, buscará aumentar as parcerias com as agências do Governo Federal, CNPq, FINEP, CAPES, DECIT, Embrapi, entre outros, além das parcerias com outros estados, com agências internacionais e principalmente com o setor empresarial. E certamente, conforme determinação do secretário Leonardo Rodrigues, temos que avaliar o impacto de cada um dos programas apoiados, já que são financiados com recursos públicos. As universidades, institutos de pesquisa, centros de pesquisa de indústrias e empresas de base tecnológica do Estado possuem um grande potencial para crescer na produção de conhecimento e de inovação. A pesquisa custa caro e requer investimento, e é isso que a FAPERJ deve fazer de forma planejada. Na nossa avaliação, é possível dobrar vários indicadores com uma política acertada de fomento. Várias universidades do Estado têm exemplos exitosos de parcerias públicas e privadas, principalmente através dos seus parques tecnológicos, que precisam ser multiplicados no Estado. Precisamos preparar o Estado do Rio de Janeiro para a era do pós-petróleo e gás. Para isso, temos que eleger nossas prioridades, criar novas vocações que nos tornem menos dependentes de commodities. A nanotecnologia e outros materiais, engenharias, biotecnologia, pesquisa clínica, estudos na área de segurança, desastres naturais ou não naturais, educação, são apenas alguns desses exemplos. Cabe destacar que uma das áreas fundamentais para o Estado é a que engloba nanotecnologia, novos materiais e novos dispositivos. O Estado possui vários institutos nacionais de ciência e tecnologia, os chamados INCTs, além de grupos de excelência nessas áreas. Sediamos o Inmetro, que tem realizado pesquisas altamente relevantes nessas áreas estratégicas. A nanotecnologia tem permitido reproduzir novos materiais com propriedade superior à dos materiais convencionais. Pretendemos estabelecer rede de pesquisa nesta área, envolvendo universidades, institutos de pesquisa e empresas. Outra área estratégica, senhor governador, é de tecnologia da informação, incluindo novas tecnologias como inteligência artificial, cibersegurança e ciência dos dados. Seus resultados podem impactar setores importantes do Estado, como segurança, saúde, educação, agricultura e diversos setores industriais, principalmente a consolidação e implantação da indústria 4.0, que requer maior integração entre máquinas e operadores. Aliás, tema do Fórum Mundial de Economia deste ano em Davos, a globalização 4.0. As áreas de biotecnologia e de pesquisa biomédica translacional também são cruciais para o Estado. O Rio de Janeiro possui liderança nacional e internacional no estudo das chamadas doenças infecciosas emergentes, reemergentes e negligenciadas, cabendo destaque para as arboviroses, transmitidas por mosquitos como zika, chikungunya, dengue, febre amarela, e o Estado produz mais de um terço do conhecimento do país nessa área e uma fração significativa do conhecimento no mundo.
A FAPERJ apoia uma rede de pesquisa em arbovirose que tem trazido resultados relevantes, incluindo a demonstração da correlação entre Zika e microcefalia. Do lado da inovação, temos que estimular startups de biotecnologia para a produção de insumos biotecnológicos, especialmente para a saúde, como imunobiológicos, que representam mais de 10 bilhões no déficit comercial brasileiro. A agricultura fluminense é outro setor que pode crescer muito com inovação e tecnologia. Já iniciamos também conversas com as pastas da agricultura do Estado. É claro que não podemos esquecer também da área de energia. O setor de óleo e gás tem um papel fundamental na economia do Estado e foi alavancado pela pesquisa em águas profundas e a exploração do pré-sal. O pré-sal já responde por mais de metade do petróleo produzido no Brasil e o Estado do Rio tem uma participação preponderante. Além das grandes indústrias, há toda uma cadeia de pequenas empresas tecnológicas que atuam em todas essas áreas que devem ser estimuladas e que poderão retornar com riquezas e geração de emprego. O estabelecimento de parcerias com empresas privadas e públicas para alavancar a inovação em várias áreas estratégicas possibilitará sinergismo necessário para a missão que se apresenta. Pretendemos estimular startups, espaços de coworking, incubadoras de empresas, parques tecnológicos e núcleos de inovação tecnológica nas instituições de ensino e pesquisa. Celebraremos brevemente o convênio com a Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, a Embrapia, cujo professor Jorge Guimarães nos brinda com sua presença. Ele está por aí. Este convênio será importante para aumentar o número de unidades em Embrapia envolvendo empresas e instituições de pesquisa e ensino no Estado do Rio de Janeiro. Como bem pontuado pelo nosso governador em artigo ontem na Folha de São Paulo, intitulado "O Rio de Janeiro vai virar o jogo", o Estado precisa recuperar o seu PIB industrial e tem um grande potencial para isso. E pesquisa pode ajudar muito. Uma outra ação importante é o fomento a projetos de divulgação científica e educação, como também de melhoria do ensino de ciência e matemática no ciclo básico, fundamental e médio, principalmente estimulando o uso de laboratórios e experimentos mão na massa pelos alunos. Já estamos com muitos planos com a FAITEC e com a Secretaria Estadual de Educação. Já finalizando o meu discurso, convido a todas as autoridades, gestores, pesquisadores e empresas a acessar o estudo da Academia Brasileira de Ciência, intitulado Um Projeto de Ciência para o Brasil, PCBR, que tive a honra de coordenar junto com o professor José Galizia Fundizzi, missão que foi me dada pelo presidente Luiz Davidovich, e que contou com a participação de mais de 180 cientistas, incluindo membros atuais da diretoria da FINEP e o atual presidente do CNPq, que também participou do estudo. O documento detalha os desafios e vantagens competitivas para que a ciência brasileira possa avançar e, com isso, contribuir para o desenvolvimento social e econômico do país. No mundo do conhecimento e da indústria 4.0, a frase antiga, mas cunhada pela filantropa americana Mary Wooder Lasker, na década de 70, é ainda mais verdadeira. Ela citou para o presidente na época, Nixon: "Se você pensa que pesquisa é cara, experimente a doença." As atividades de Lasker junto ao governo americano resultaram na criação do Ato Nacional contra o Câncer e no fortalecimento do Instituto Nacional de Saúde americano, NIH. A FAPERJ deve ter uma missão de Estado, mas para que isso ocorra, é importante estar em sintonia com o grande desafio que todos os órgãos do governo estadual encontram pela frente. A FAPERJ possui esse potencial de atuar transversalmente em todos os setores do governo, incluindo a saúde, a agricultura, a educação, a economia, o turismo, o meio ambiente, entre outros. Estamos estabelecendo um comitê Prioridade RJ para acompanhar essas ações. Governador e secretário, a FAPERJ, com seus diretores, professor Iliete Busquelado, doutor Maurício Guedes e a nossa diretora administrativa, Denise Cardoso, todos os assessores da presidência e das diretorias, impossível de nominar todos, coordenadores de áreas e todos os funcionários da FAPERJ estão revigorados para essa missão, juntamente com as subsecretarias e todas as instituições vinculadas à SECT. Não mediremos esforços, dedicação e trabalho para devolver multiplicado para a sociedade todo o recurso que é investido. Eu já mencionei o valor para o nosso governador. Em ciência e tecnologia no Estado do Rio de Janeiro. Agradeço mais uma vez a todos, a minha família, meus alunos e colaboradores do Instituto de Bioquímica Médica
e do Senabi, lá da UFRJ, que são minha retaguarda na pesquisa. Obrigado, governador e secretário, pela conversa. Passamos a palavra, neste momento, ao senhor Leonardo Rodrigues, secretário de Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação. Boa tarde a todos. É uma honra estar com os senhores nesse dia, com um amigo, já posso chamar de amigo, Gerson, que tem nos ensinado bastante, principalmente na parte de ciência, inovação, e com o seu caráter, ele tem demonstrado que não só a experiência que ele passa através do seu conhecimento, mas também a tranquilidade de quem tem a aprovação de toda a comunidade. O Gerson, ele tem a transparência que a FAPERJ precisa, porque o nosso governador tem passado a mensagem de que nós vamos dar a volta por cima, e a missão é uma missão difícil, mas nós vamos conseguir, nós vamos ter êxito, porque é uma equipe que foi montada na FAPERJ, na Secretaria de Ciência e Tecnologia, assim como também na FAETEC, é uma equipe técnica, né, de pessoas que têm o conhecimento da área e que têm uma visão de que, sem investimento em ciência, tecnologia e inovação, é impossível que o nosso Estado cresça, é impossível que o país cresça. Então, nós estamos acompanhando não só o movimento que é feito no governo federal, através de um ministro conhecedor da área, mas o governador fez questão de fazer uma escolha para a Secretaria de Ciência e Tecnologia de quem sempre esteve do outro lado, de quem foi usuário dos recursos da FAPERJ, de quem utilizou do produto e sabe o quanto isso é importante. É inegável que o objetivo da FAPERJ é fazer o investimento, fomentar as empresas para que elas possam ter o desenvolvimento econômico necessário para a geração de empregos. Nós precisamos estar trabalhando ao lado da sociedade, dando oportunidade para os jovens que pretendem entrar no mercado de trabalho através da FAETEC, que também tem todo o apoio da FAPERJ. É necessário ter um olhar social e um olhar de inclusão, porque nós só vamos virar esse jogo com educação, formação profissional e disponibilizando para o mercado os melhores profissionais, não só de forma técnica, mas também de caráter. Nós precisamos combater as práticas de corrupção, precisamos combater tudo aquilo que venha impedir o crescimento do nosso Estado. E é uma honra fazer parte da equipe do governo Wilson Witzel, é uma honra estar ao lado do Gerson. Eu quero agradecer também aos nossos subsecretários, e aqui eu falo da Maria Isabel, que já foi presidente da FAPERJ, que é uma excelente profissional, que tem muito conhecimento na área, ao Rômulo Massacese, ao presidente da FAETEC, aqui nós temos o Rogério, que é o responsável pela área de ensino da FAETEC. Eu quero parabenizar a todos pelo apoio, não só ao Gerson, mas a FAPERJ, a FAETEC, a todas as universidades vinculadas e a Secretaria de Ciência e Tecnologia. O que os senhores podem esperar
da ciência e tecnologia é muito empenho, disposição, trabalho e transparência. E juntos, tenho certeza, com o apoio de todos, nós vamos conseguir virar esse jogo e fazer do Estado do Rio de Janeiro, não o segundo, Gerson, mas o primeiro em ciência, tecnologia e inovação no Brasil. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, com a palavra o senhor Wilson Witzel, governador do Estado do Rio de Janeiro. Boa tarde aos amigos aí, colegas, professores, presidente Luiz Davidovich, da Academia Brasileira de Ciências, uma pressão gigantesca, botou todo mundo aqui em pé, já me mostrou as fotos dos prédios das outras academias, pedindo um auditório melhor, maior. A pressão foi grande, foi grande. Mas é assim mesmo, quem não chora não mama. Mas agradecer aí o nosso secretário pelas palavras, o Leonardo Rodrigues e a presença dos outros secretários, a Ana Lúcia Santoro, o Gutenberg, da Secretaria de Governo, a Ana Lúcia, que é do Ambiente, e o Felipe Burnet, do Esportes, a Ana Lúcia, que é acadêmica, pesquisadora, está aí, debutando numa secretaria, né? E teve um importante papel agora essa semana, quando impediu uma invasão numa área de proteção ambiental, um trabalho coordenado com a polícia e com outros órgãos. Então, uma demonstração de que nosso governo não terá leniência com a bandidagem, né? Isso é fundamental. Professor Rui, da UERJ, obrigado pelas suas palavras. Também o professor Antônio Nóbrega, da UF, na minha casa, onde eu estou fazendo doutorado. Estou atrasado já, mas tenho uma justificativa. Já falei lá com o professor Ari e falou, professor, no meio teve uma eleição para governador, desculpa. Então, mas eu já vou fazer a qualificação mês que vem. A banca já está montada, 2 capítulos escritos. Em nome de quem eu saúdo todos os demais reitores aqui presentes, demais institutos, tem muita gente aqui para nominar, mas já foram nominadas. E o que é importante dizer, professor Gerson, é que o senhor tem 2 padrinhos aí, uma madrinha e um padrinho, né? A professora Andréia e o professor André. 2 pesquisadores da UFRJ, amigos pessoais. Seu nome foi escolhido numa mesa de churrasco. Mas isso não é demérito, porque os interlocutores eram professores renomados da nossa Universidade Federal, pesquisadores, pessoas que conhecem muito bem a academia e com os quais eu fui me consultar. E sabia que ali havia interlocutores de alto nível, preocupados com a pesquisa no Brasil, e eu ficava perturbando o André durante a minha campanha. Falei, André, vou te botar de presidente da FAPERJ, André. Ele falou, não, tem gente mais qualificada para isso. E o mais qualificado é o professor Gerson. Então aqui é importante fazer esse relato, porque era uma preocupação grande minha, não só escolher o secretário da Ciência e Tecnologia, uma pessoa do mercado, um empresário, uma pessoa que sofre, né, com a formação do funcionário, uma pessoa que é o destinatário da pesquisa e que tem nas suas empresas uma área tecnológica bem sensível, que é na área da aviação. Então, o Leonardo, ele foi escolhido porque ele tem esse perfil e é uma pessoa que está no nosso grupo político, que sabe dos problemas que nós temos pela frente. E quando eu indiquei o professor Gerson, ele imediatamente aceitou a indicação e foi feita a nomeação, e estamos esperançosos que todas as nossas
perspectivas na área da pesquisa se confirmem. Mas é evidente que para isso acontecer é preciso ter orçamento, é preciso ter parceiros, é preciso expandir a nossa pesquisa para que nós consigamos assim desenvolver todas as áreas que hoje são fundamentais, especialmente na área tecnológica, que o Brasil tem perdido tanto nos seus cérebros. E é importante mencionar que no estado do Rio de Janeiro nós estamos assumindo um estado que foi roubado, um estado que todos já sabemos foi pilhado, saqueado, obras superfaturadas. Na sexta-feira eu recebi os CEOs da Andrade Gutierrez e lá eles vieram falar comigo, Leonardo, sobre o programa de compliance. Eu disse para eles assim, eu não quero nem saber do seu programa de compliance. Sabe por quê? Porque o programa de compliance meu aqui, da minha cabeça, de dignidade, é o suficiente. Quando um não quer, dois não faz. Então, eu tenho uma vida ética, uma vida voltada para o serviço público, com respeito à dignidade do cargo, e jamais vou lhe pedir um centavo. E quem lhe pedir um centavo, no meu governo, pode trazer o nome aqui que eu mando prender, se eu mesmo não for pessoalmente para prender. Porque o crime de peculato é um crime de consumação imediata, com prisão em flagrante. Então, vem aqui e avisa que eu vou prender. Então, nós precisamos mostrar para o mundo que para ser governante é preciso ter caráter. E o caráter foi o que faltou nesses últimos anos em vários setores do estado do Rio de Janeiro. Talvez o estado de maior mal-caratismo dentro de vários postos importantes do governo que nós, cidadãos de bem, homens e mulheres de bem, ficamos assistindo o estado ser pilhado, ser roubado, até o ponto que eu decidi sacrificar o meu cargo de juiz federal, pedi exoneração para entrar nesse jogo. Entramos totalmente desacreditado, com 1%, sei lá o quê, e andando pelas ruas, pedindo voto, eu fui vendo que o povo também estava como eu, totalmente desesperançoso. E conseguimos uma vitória fantástica da democracia, tirando do poder este grupo criminoso que, além da má gestão voltada pela corrupção, nos deixou hoje uma dívida que beira os quase 10 bilhões de reais. Além disso, para o orçamento desse ano. Para encerrar o orçamento, nós teremos que fazer cortes de 8 bilhões de reais nos contratos e nos pagamentos de pessoal. Cargos em comissão, o número de cargos é alto, mas se nós cortássemos todos os cargos de comissão do estado, não chegaria, não faria nem cosquinha nesse déficit de mais de 10 bilhões de reais. Sem falar dos restos a pagar, que soma hoje 17 bilhões de reais. Então, a conta, não sei se os senhores já tomaram ciência disso, mas eu sempre falo, porque é preciso saber o tamanho do rombo que nós estamos assumindo. E sem falar da dívida de 120 bilhões de reais que foi feita com a União para fazer a farra dos grandes eventos. Obras superfaturadas e tudo mais. Então eu falava com o pessoal da Andrade Gutierrez que, por tudo isso, que eu não estava nem aí para o programa de compliance deles. E disse-lhes que no nosso governo nós temos esse compromisso com a ética. E eles me falavam, olha, a obra La Via Light tem 6% de propina, que nós já confessamos. 6% de propina numa obra de mais de 100 milhões de reais, 6% de propina. Maracanã, não sei nem quantos por cento de propina que foram. Então, veja, todo esse dinheiro que foi roubado, sonegado, o estado do Rio de Janeiro hoje, só em sonegação, deve estar perdendo algo em torno de 20 bilhões de reais. Nós estamos perdendo em sonegação. E tem um livro interessante de um
desembargador federal, que diz o seguinte, que a sonegação é um esporte, porque o cidadão fica tão desiludido que ele não quer pagar impostos. Mas quando ele acredita, ele volta à racionalidade, dá o crédito de confiança e assume a responsabilidade de pagar, porque será fiscalizado. Porque se o fiscal chegar, não vai pedir dinheiro, vai multar, vai fazer a lavratura do auto de infração. E o resultado disso é o mês de janeiro que está se encerrando, em que a arrecadação nossa está sendo recorde. Vamos divulgar em breve os números, mas já ultrapassamos, em relação a janeiro de 2018, R$1 bilhão. Mas não se anima, não. Se anima, não. E a distância está longa. Mas isso é uma demonstração de que a ordem está sendo restaurada, de que as pessoas vão ser cobradas. E eu já avisei, fiscal, quem quer que seja, que vai ser denunciado e eu vou botar no olho da rua. Processo administrativo disciplinar e nós vamos demitir. Comigo não tem conversa. Se tiver fazendo coisa errada, será denunciado. Eu recebo aí umas mensagens via no message. Ah, eu dei R$160 para um policial. Eu falei, é melhor o senhor nem continuar a conversa, porque o senhor também responderá por corrupção. Nem o policial deveria receber e o senhor não deveria ter dado. Ah, mas eu sou um cidadão de bem. Essa conversa foi no WhatsApp. No WhatsApp não, no message, né? Ah, mas eu sou um cidadão de bem. É que o meu pneu estava careca. Então, esse é o nível de visão das pessoas. Quer dizer, ele estava errado, aí para tentar se safar, deu dinheiro para o policial e, com isso, ele estava reclamando que o policial estava levando o dinheiro dele. Ou seja, só existe corrupção quando há o corruptor e há o corrompido. Sem esses dois elementos, não existe corrupção. Então, eu estou dizendo isso porque, infelizmente, nós vamos demorar um tempo para superar essas dificuldades. Nós precisamos, sim, da pesquisa. Nós vamos fazer de tudo para cumprir aquilo que determina a Constituição, que é 2% da receita corrente líquida, que dá mais do que os 520 milhões que o Gerson acabou de mencionar. E esse é o nosso objetivo. Agora, nós estamos num momento muito difícil. Nós estamos hoje fazendo um contingenciamento de R$12 bilhões, que sem esse contingenciamento nós não vamos ter segurança para encerrar o exercício financeiro, mas é por cautela. Eu tenho a esperança de que as medidas que nós estamos tomando de combate à sonegação, toda semana está tendo operação de combate à sonegação, gasolina, cigarro, restaurantes, grandes empresas que nós estamos chamando para conversar. Estamos fazendo agora um esforço na dívida ativa para poder, ao longo do ano, conseguir fazer uma cobrança mais efetiva de quem está devendo e também enxugando os nossos gastos, porque os contratos que estão vindo possivelmente estão superfaturados. E nesse sentido, nós determinamos o corte de 30% para pagamento dos contratos em vigor. Essa dívida de 17 bilhões, nós vamos fazer um leilão reverso. E evidente que não pagaremos 17 bilhões. Né? Portanto, é um trabalho a ser feito ao longo do ano de uma área que eu conheço bem, que é a área fiscal. Eu fui juiz da execução fiscal, o meu mestrado foi na área de recuperação de crédito fiscal, a proteção do crédito público. Então, eu tenho uma certa tranquilidade de que, diante do cenário apresentado, as medidas que nós estamos tomando, elas vão sim trazer os resultados. Agora, é preciso que nós entendamos esse momento que nós estamos vivendo. Então, é fundamental que a gente se preocupe não apenas com a despesa, mas também com a receita. Todo mundo que quer fazer despesa tem que achar receita. Então, esse é o desafio maior.
E o que eu tenho proposto a nível nacional são duas medidas que vão ser fundamentais não para o Estado do Rio de Janeiro, mas para o Brasil. Hoje, os estados eles têm uma dificuldade de investir na infraestrutura. O Estado do Rio de Janeiro, especialmente, é o estado que tem maior capacidade intelectual. São os maiores institutos de pesquisa aqui no Estado do Rio de Janeiro. E, em termos de infraestrutura, é o estado que hoje deve estar em nona ou décima colocação no Brasil. Então, por que que isso está acontecendo? Evidente que a falta de investimento na pesquisa, para que ela se transforme em desenvolvimento, é o resultado da desindustrialização do estado. E isso nós precisamos retomar, mas é uma retomada lenta. E nessa medida que eu estou propondo para ajudar o desenvolvimento do nosso estado com a infraestrutura, é a descentralização do poder concessório em relação à energia elétrica, a estradas de ferro, as rodovias no estado, federais, podem ser objeto de concessão do próprio estado e, fundamentalmente, algumas ilhas, como, por exemplo, Angra 3, está umbilicalmente ligada a eletronuclear e paralisado. Quer dizer, fica distante do governador do estado uma solução para que a gente possa, enfim, terminar a Angra 3 e dar, né, uma nova fonte de energia para o estado, barateando os custos, transformando o estado do Rio de Janeiro um polo atrativo, principalmente a energia, que é um dos insumos mais caros, né, de toda a atividade industrial. Então, se nós não tivermos hoje liberdade para poder fazer estudos e concessão na área da energia, isso, infelizmente, vai continuar travando o desenvolvimento no Brasil. E eu tenho proposto aos governadores uma alteração constitucional do artigo 21, que vai permitir que os próprios governadores façam as suas concessões. Eu me reuni com o Casagrande e com o Dória para a gente fazer a EF-118. Um convênio entre os três governadores, licitamos em conjunto e terminamos essa ferrovia, que vai servir ao Porto Açu, Porto de Vitória, o interior de São Paulo, e com o Zema eu me resolvo para terminar uma outra ferrovia para ligar o nosso porto ao de Minas Gerais. Hoje nós estamos perdendo a exportação para Paranaguá e o Porto de Vitória, quando nós poderíamos ser um porto tanto de exportação quanto de importação. Além da ferrovia transoceânica que pode ser feita, né, com o outro lado do continente. Então, essa estrutura de federação no Brasil hoje tem a oportunidade de ser alterada. Além disso, para concluir, uma outra proposta que eu estou fazendo é o royalty do desenvolvimento. Nessa mesma emenda constitucional, a minha proposta é que cada estado que consiga se desenvolver e consiga atrair novos empreendimentos e tenha uma elevação na tributação, principalmente na tributação federal. O ICMS é uma parte daquilo que fica com o estado. Mas hoje, nós, Estado do Rio de Janeiro, arrecadamos em tributos federais 120 bilhões de reais. E ficamos com pouco mais de 3 bilhões no Fundo de Participação dos Estados. Pouco mais de 3 bilhões. Então, toda a riqueza que nós produzimos, vamos investir em ciência e tecnologia, vamos industrializar o Estado. Vai gerar o quê? IPI, vai gerar PIS/COFINS e o Imposto de Renda. Para onde vai? Para fora, para outros estados. Então, é preciso criar uma competitividade saudável entre os estados para que cada um que tenha condições de atrair os investimentos, estabeleçamos um teto de repasse para a União e, a partir desse teto, fica no estado, a fim de que esse royalty do desenvolvimento seja investido na pesquisa, seja investido, né, nas necessidades do estado. Se nós pensarmos que o crescimento do estado do Rio de Janeiro pode ser de 3% ou 4%, e além dos 120 bilhões, tivemos aí 122, 123, e esses 3 bilhões ficarem no estado, já é, né, algo absolutamente substancial para quem tem uma dívida como essa. E, finalizando, nós estamos na recuperação fiscal. Essa recuperação fiscal é
hoje é uma solução, mas porém é um barril de pólvora, vamos dizer assim, é uma bomba de efeito retardado. Por quê? O que nós não estamos pagando hoje de parcela da dívida com a União, daqui a 5 anos, que nós vamos ter que renovar essa recuperação fiscal, ele vai ter que ser pago em 36 parcelas. Não precisa fazer muita conta, mas 36 parcelas de algo em torno de mais de 40 bilhões, se fizer a conta, nós vamos ter que pagar 1 bilhão e meio, mais 1 bilhão, mais em torno de 1 bilhão, que é a dívida que nós temos que pagar. Então, de cara, daqui a 5 anos, serão 2 bilhões e meio por mês para pagar. Isso é absolutamente inviável num orçamento de 70 bilhões anual. Nós teremos que estar por volta de 100 bilhões para poder suportar esse pagamento. Que os economistas façam a conta com mais profundidade, mas a recuperação fiscal é uma bomba relógio que vai estourar no colo de um outro governador. Como a minha preocupação não é ganhar a eleição, mas sim deixar um trabalho sério para as próximas gerações, nós vamos ter que discutir a recuperação fiscal no Congresso. Então, esses 3 pontos são os pontos que eu tenho levado para discussão com os governadores. E acredito que a nossa bancada federal vai assumir, como já fiz a reunião com eles essa semana, para que a gente, no sábado, fiz uma reunião com a bancada federal, compareceram 40 deputados, dos nossos 46 deputados, os outros não compareceram com aquela questão ideológica, mas tenho certeza que na hora de acompanhar vão trabalhar. Essa tese da desconcentração já vem sendo apoiada também pelos outros estados, né? O Dória, o Casagrande, o próprio Eduardo Leite, o Zema, os estados do Sudeste são os mais prejudicados, né? Porque é preciso que a gente tenha mais recursos para poder investir nos estados mais adensados populacionalmente. Então, fica a questão para que também seja discutido e pensado, e estou aberto para que a gente possa ter novas propostas, e tenho certeza de que será um ano difícil, não sei se nós vamos alcançar o objetivo, mas a grande perspectiva é de que nós consigamos, sim, vencer esse desafio de reduzir o déficit fiscal de 8 bilhões e, enfim, esses débitos que nós temos de resto a pagar, equacioná-los para frente. E uma coisa importante, no nosso governo, o que nós vamos fazer é um controle rigoroso na transparência, no combate à corrupção, em todos os níveis. A corrupção que mais atrapalhou, que mais destruiu o Estado, é a corrupção de alto nível. Mas existe, sim, na saúde, alguns pontos que o nosso secretário de saúde está com atenção especial, especialmente na atenção especial na compra de remédios. Nós vamos criar uma grande central de compra de remédios para evitar as fraudes bilionárias, bilionárias em compra de remédio. Há um estudo da Agência Nacional de Saúde de que no Brasil mais de 11 bilhões de reais em 2016 foram desviados na área da saúde. 11 bilhões de reais. Então, são esses gargalos que nós precisamos fechar, e eu conto com a colaboração de todos para que a gente possa, juntos, pensar as soluções. Ninguém quer deixar a área da pesquisa na miséria. Agora, infelizmente, nós estamos tendo uma herança maldita de gente que não presta, que destruiu o Estado do Rio de Janeiro. Com a graça de Deus, nós conseguimos tomar o poder pela via democrática. Agora precisamos, de uma vez por todas, fazer o dever de casa e, em 4 anos, demonstrar para essa população que eles têm mais segurança, que eles têm uma saúde melhor, que há uma educação melhor, que nós temos condições, sim, de devolver o Estado para uma terra de esperança e não mais uma terra de desesperança, com os cérebros indo embora do nosso Estado. E, professor Luiz, o senhor falou que os cérebros estão indo para São Paulo. Agora, eu lembro que eu sou paulista. Eu vim para o Rio de Janeiro. Então, o Rio de Janeiro ainda é um centro de atração
de alguns paulistas. E sem dizer também, dizendo também que o vice-governador é santista, também de São Paulo. E o nosso secretário de Fazenda também foi importado de São Paulo, o Luiz Cláudio. Então, fique tranquilo, porque os paulistas amam também o Rio de Janeiro. E hoje eu, evidente, me sinto muito mais carioca do que paulista. E aqui é meu estado, que eu amo, e eu tenho, vou fazer tudo, tudo. Já dei a demonstração do meu amor profundo ao estado, fazendo o que eu fiz. Me coloquei numa situação de fragilidade, né? Minha aposentadoria foi para o espaço, mas eu sonho ainda em fazer um concurso para professor, recuperar minhas contribuições previdenciárias. Vai ser a forma que eu tenho de encerrar a minha vida de forma digna. Mas só de ver o nosso estado melhor, eu tenho certeza que eu terei cumprido a minha missão e tenho uma boa cabeça, vou voltar para a advocacia, clientes não me faltarão, mas certamente eu vou ver, olhar para trás e ter a visão de que a missão foi cumprida e nós vamos trazer de volta uma terra de esperança para o nosso estado, para os nossos filhos, arrumar essa bagunça e não deixar mais que esses bandidos tomem conta do poder. Por isso nós, cidadãos de bem, temos que aprender a fazer política. Não dói, gente, é ir na rua pedir voto. Isso não dói, dá trabalho. Mas se nós não formos para a rua ser candidato a deputado federal, deputado estadual, prefeito, vem a eleição para prefeito, temos que nos animar para ser candidato. Se anime, seja candidato a prefeito. Porque se você não for candidato a prefeito, se você não quiser entrar nessa vida, outros entrarão e vão destruir as nossas cidades. Vejam como estão os nossos municípios. Eu fui candidato a governador, não tive apoio de nenhum prefeito. Ninguém quis me apoiar. No final do primeiro turno para o segundo, começou a aparecer um ou outro prefeito para me apoiar. Então, é preciso que a gente agora, em 2020, vamos dar resposta. Entre você na política, não saia da política, porque a política tem que ser feita por gente de bem. E nós abandonamos a política. E ela tomou conta da política pessoas que estavam pensando só no próprio umbigo e roubaram. Roubaram muito. E nós não podemos deixar isso continuar. Então, desejo tudo de bom, professor Gerson, à frente da FAPERJ, ao Léo, contem comigo, nós vamos vencer essa barreira. 2019 pode ser um ano difícil, mas tenho certeza que em 2020 nós vamos ter um ano muito melhor do que 2019 e assim seguirá. E a nossa pesquisa vai voltar a ser uma pesquisa que vai ser prestigiada. Só não roubar que o dinheiro vai sobrar para áreas fundamentais como essa que é a pesquisa. Contem comigo, conte comigo, professor Gerson, tenho certeza. Nós vamos vencer esses bandidos que destruíram o nosso estado do Rio de Janeiro. Deus abençoe sua missão. Quebrando o protocolo neste momento, o senhor Luiz Davidovich, presidente da Academia Brasileira de Ciências, fará a entrega de uma lembrança especial ao governador Wilson Witzel. Muito bem. Então, governador, são de fato duas lembranças, né? Dois documentos. Um deles é o documento elaborado pela Academia Brasileira de Ciências para os candidatos a presidente do Brasil, em 2018. Ele passou por todos os membros da Academia, houve uma comissão que fez uma primeira versão, foi referendado por todos os membros da Academia, e é um documento com propostas de política pública para ciência, tecnologia, economia e qualidade de vida para o Brasil. Então, esse documento fala de ciência, fala de inovação, fala de tecnologia e serve também para os estados. Então, esse é o primeiro documento. E o segundo documento, já foi mencionado pelo professor Gerson, é o projeto de ciência para o Brasil, que foi elaborado por cerca de 180 cientistas de vários estados da federação. Ele teve como coordenadores o professor Gerson Lima e o professor Tundizi, que já foi presidente do CNPq, lá de São Carlos. E é um documento com 16, é um livro com 16 capítulos, sobre vários temas importantes, cérebro, ecossistemas, né? Enfim, uma ciência básica, temas relevantes para o Brasil e para o estado, e um capítulo inteiro sobre inovação. Então, eu passo então ao senhor esse livro como um brinde, uma lembrança da sua vinda aqui à Academia Brasileira de Ciências. E muito obrigado pela sua participação.
Agradecendo então a presença de todos, declaramos encerrada esta cerimônia. Tenham um ótimo dia e aproveitamos para informar que um coquetel será servido do lado de fora deste auditório. Tenham todos uma ótima tarde. Obrigado. Thank you.